Uma delas é o próprio CARF, né? O Senado aprovou ontem o projeto que modifica o CARF, concede ao governo o chamado voto de qualidade nas decisões que estão empatadas. Com isso, pode obter até uma arrecadação de 60 bilhões de reais no ano que vem. O projeto foi aprovado por 34 votos a favor, 27 contrários, inclusive bastante acirrado lá no Senado Federal. O relator afirmou que a medida afeta principalmente as grandes empresas, dizendo que poucas grandes empresas acabam tendo a maior parte dos recursos que estão em discussão no CARF. Já a oposição alegou que o aumento dos gastos do governo busca uma compensação temporária. Essas alterações, como exclusão de multas e parcelamento de pagamento, acabaram sendo incorporadas ao texto. Inclusive o ministro aí, Fernando Haddad, ele acabou comemorando essa aprovação do projeto do CARF lá no Senado. Ele acabou destacando aí a importância para a Fazenda e também para a Receita Federal. Haddad ressaltou que a medida, ela fortalece a base fiscal do país, revertendo perdas ali estimadas em cerca de 50 bilhões de reais anuais. Segundo ele, o trabalho aí de 8 meses de negociação é um ganho inestimável para o país e que isso vai antecipar, né, a solução de muitos dos problemas tributários que hoje o país enfrenta. Essa votação aí justamente do CARF no Senado, né, já é, essa aprovação era de fato aguardada, a gente vê aí a comemoração, né, do ministro Fernando Haddad, mas se esperava realmente de que o CARF fosse sim aprovado, né? Essa é uma questão que está muito interligada também ali na leitura de muitos analistas políticos, né, que o próprio Senado ali trazendo essa sinalização, o CARF era importante para este equilíbrio das contas, do arcabouço e precisaria sim de fato ser aprovado para se, né, fazer com que o arcabouço funcione neste primeiro ano de aprovação, o arcabouço que foi, né, defendido, inclusive, pelo Congresso, por ser uma pauta ali, né, de Estado e não de governo em si, e isso acaba ali trazendo uma leitura para o governo, né, não só de um apoio, mas que o arcabouço de fato funcione. A gente vai falar mais, inclusive, né, toda sobre essas questões políticas, essas questões que afetam diretamente, sim, né, as pautas econômicas daqui a pouco, depois do nosso intervalo. Música.